Fala, galera, quatro canecos, beleza? Bom, gente, eu ainda tô aqui em quarentena, minha cidade está toda fechada, ninguém entra, ninguém sai, todas as lojas fechadas. Mas como a gente é apaixonado por moto, eu não posso deixar de gravar aqui para vocês. Galera, eu fiz uma enquete lá no meu Instagram e eu perguntei para vocês se vocês queriam esse conteúdo. 10 curiosidades sobre motos. E esse vai ser o tema do nosso vídeo de hoje. Puxa logo essa vinheta, meu irmão. Vamos lá. Bom, para começar então o nosso número 1, o primeiro sujeito a idealizar a moto. O primeiro cara que pensou numa moto ou numa bicicleta, né, que elas variaram do mesmo começo, foi Leonardo da Vinci. Olha o grau. Dois. A moto foi inventada simultaneamente por duas pessoas, um francês e um norte-americano. E isso foi em 1869, e as motos nada mais eram do que bicicletas com motores a vapor. Três. Em 1910, tinham 400 marcas de moto, 400 fabricantes de moto, cara, em 1910, vocês têm noção disso? Quatro. A Yamaha surgiu em 1887. Mas na verdade ela não fabricava motos, ela fabricava órgãos e pianos. 5. A viagem mais longa de moto não foi a do Esquadrão Flecha até o Chuí, e sim a de um argentino que viajou de 1985 até 1995, então 10 anos, e ele rodou por 214 países e rodou mais de 700 mil quilômetros. Ele se chama Emílio Scotto. Cara, vocês têm noção? Imagina esse cara, o tanto que ele rodou. 6. A famosa marca italiana Ducati foi criada, na verdade, para produzir rádios. 7. A BMW surgiu com o propósito de fabricar motores de aviões. Por isso, no seu logo, logo da BMW, a gente tem ali o formato de uma hélice. 8. A Triumph é a marca mais antiga em atuação. Ela foi fundada em 1885. 9. A maior velocidade em uma moto já alcançada por alguém na história da humanidade foi de 600 km por hora e esse recorde foi batido por Rocky Hobson em 2010. 10. A maior velocidade já alcançada por um deficiente visual foi de 265 km por hora. E sim, ele estava pilotando e foi numa Kawasaki Ninja. E quem bateu esse recorde foi Bill Baxter. Bom, galera, essas foram as primeiras 10 curiosidades que eu quis trazer aqui para vocês. Se você quer outro vídeo de mais 10 curiosidades, já deixa o like aqui nesse vídeo, compartilha com os amigos e se inscreve aqui no canal 4 Canecos para não perder nenhum vídeo. E se quiser participar das enquetes também, é só me seguir lá no Instagram. Bom, galera, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou. Ah, e ótima quarentena para vocês, hein? Você gosta de pôr quadro? Eu acho que é quadro, hein? Às vezes outra coisa, né? O povo tá de quarentena.